bem com você? Hoje eu estou focando aqui no treinamento, que é aquilo, né? O Shotokan, o Karatê, ele é muito amplo, né? É um dos sistemas de Karatê mais ricos que tem. Mas o pessoal despreza, o pessoal que faz uma vista grossa, há técnicas maravilhosas, né? Então, não só, nós vamos contar com aquela famosa explosão das cores, das técnicas, né? Quadril, impulso, né? Aquela coisa do relaxamento e contração, né? Firmeza nas bases, principalmente a tentativa de sempre manter essa aqui firme. Isso mexe e essa fica parada. Mesma coisa pra cá, o quadril e ela parada. E pouco de atenção é dado para essa questão de eu estou aqui, né? O soco reto que eu defendo com o Nagashiki, ou faço uma linha aqui, uma hoste aqui, né? Carga de aqui, né? Pá, pá, pum. Isso pode ser feito nessa mesma base livre, indo, né, para um zenkutsu, indo, entendeu? Vai depender da intenção, né? Eu já posso entrar em zenkutsu. Tá. O que estou fazendo aqui? Bato, nagashi, tá? Yakuzuki aqui, jogando. E tetsui. Tetsui. Fazer isso, tá? Bate, volta, protege, e essa aqui já tá indo, né? Pula aqui, pula aqui, volta aqui, cai isso aqui. Eu achei, tá aí. Então, essas possibilidades, elas estão lá. Tá vendo? Tá tudo lá. Tá vendo que o meu sensei já passava um exercício pra gente dentro do Shotokan, que não era Goju. Tava lá, saía em Santin, Kakyoakyoken, fazia. Gosta daqui. Caga daqui. Você ficava um tempão, pá, pum, na contagem, né? De repente você fazia a inversão, pá, pá, pum, pum. E o que que acontece? Você vê, né? Eu aprendi isso com o meu sensei. O hábito de mostra aqui, cai aqui, usa aqui, força no plexo ou no queixo. Porque é interessante, você tá aqui, né? Pá, ó, nagashi. Aí vai fazer o soto acho o quê? Ou o namigaeji. Pá, pum. Pá, pum. Ou um. Ou outro. Né? Pum. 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 Entra. Lembra? Pá. As opções. Cura quem? Cura quem? Tem usado aqui? Mal acho aqui. E é claro, né, a gente está fazendo, falando de mudanças de posicionamentos. Vão acontecer também. Uma coisa é você treinar aqui estático. Né? Foi você imaginar em movimento. Pensa nisso. Tem essa gama de movimentos. Ó, Jodan, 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 Balastro.
Faz isso aqui. Andando. Ah, isso aqui. Segura isso aqui. Segura isso aqui. Abaixa aqui. Cai isso aqui. Entendeu? Tá vendo a baralha já? Eu tô protegendo. Pá. Pum. Entra. Defendendo. Pá. Tem que exercitar, tem que experimentar, tá? Mas tá tudo lá. Melhor essa mente, pra cima, pra frente, de lado. Vai vir até sem ser na caia mostrando. Pensa nisso, hein? Pulso.